João Vitor Nonato de Souza, de 22 anos, foi preso no último sábado, suspeito de ter roubado o carro de um motorista de aplicativo, junto com outros comparsas. Nessas novas imagens enviadas pelos advogados do João Vitor, é possível ver quando o carro roubado passa por uma rua do setor Negrão de Lima. Já nessa outra imagem, é possível ver quando o carro sobe na calçada, bate a traseira em uma lixeira que fica presa embaixo do carro. Três suspeitos descem do carro, um deles de bermuda branca e blusa preta. O que seria o João Vitor? Está à esquerda, aparentemente com uma arma na mão, de bermuda e camiseta preta. A família luta para provar a inocência do jovem, que durante o dia trabalha como lavador de carros e à noite, cuidador de idosos. Eu não estou nem acreditando que está acontecendo isso com meu filho, sabe? Meu filho é uma pessoa querida de todo mundo, ninguém fala mal dele, ele é uma pessoa que conversa com todo mundo. O Ministério Público de Goiás, através da 36ª Promotoria de Justiça de Goiânia, analisou os autos e entendeu que ele pode ser solto, porém, quer que ele use tornozeleira eletrônica. A família continua indignada. Por mais que ele seja solto, essa tornozeleira vocês também não querem. Porque ele vai sair como bandido ainda, né? E vai ser perseguido como bandido. E isso ainda para nós não resolve também. Nós não podemos ver, não podemos saber como é que ele tá. Realmente ele deve estar sentindo horrível lá, triste. Sempre vai apontar meu filho. Nossa, ó, criminoso, bandido ali, ó. Usando aquela pulseira. Vai ser sempre... Nunca a pessoa fala, por mais que conta, ninguém acredita nas pessoas que não conhecem ele. Não quero. Eu quero que meu filho saia livre, do jeito que é, com o nome limpo. Era sábado, por volta de 5 horas da tarde, quando o João Vitor se encontrou com a Tércia numa esquina aqui em cima da rua 410, no setor Negrão de Lima. E juntos, eles sentaram aqui, exatamente nesse lugar. Eles tinham pedido uma cerveja, afinal, aqui é uma distribuidora de bebidas. A cerveja tinha chegado. Eles já estavam tomando. E nas imagens mostram exatamente o momento que ele se levanta, que ele aparece nas imagens, já com as mãos na cabeça, indo em direção a alguém. Nas imagens não mostram, mas era a polícia militar dando voz de prisão a ele. Naquele momento, você pensou o quê? Você estava entendendo a cena? Pegaram ele, colocou dentro do carro, falou que ia fazer uma abordagem, estava fazendo uma abordagem, que tinha que levar para a delegacia e pronto. Falou que ele estava sendo acusado de roubo. O Cainan é um dos advogados que estão aí, né, com o caso do João Vitor. E a pergunta que todo mundo está fazendo, com tantos relatos, provas de inocência, por que ele está preso? Ele entende como se fosse necessária a monitoração eletrônica, inclusive para inibir a prática delituosa. Só que vale lembrar que o senhor João Vitor é uma pessoa primária, de bons antecedentes, com ocupação lícita, residência fixa, com infinitas pessoas que estão à disposição de colaborar para esclarecer. Porém, não está sendo respeitado o princípio da presunção de inocência. O Ministério Público manifestou, porém ainda não existe a decisão judicial. Por ora, temos que aguardar a manifestação do juiz para ver em quais fundamentos ele acatará o pleito defensivo. Se aceitará conforme pleiteou o Ministério Público, ou se liberará conforme assim a defesa requereu, ou seja, sem nenhuma medida cautelar, mas se comprometendo a estar em juízo sempre que for convocado. A Polícia Civil informou em nota que o João Vitor foi preso depois que policiais militares levaram ele para a delegacia. Naquele momento, o motorista que teve o carro roubado disse que tinha reconhecido o João Vitor perante a PM e também durante o depoimento na delegacia. Por isso, ele foi autuado em flagrante. Mas depois, a vítima informou, estranhamente, que não reconhecia mais o autor e foi advertido pelos policiais que poderia responder criminalmente por imputar a alguém o crime que não cometeu.